Para dizer a verdade, eu não sei nem bem como começar esse vídeo. Eu só vou falar para você aí. Fica aí, ó, que eu falei inglês, já está no ar. Gente, que doideira é essa? Olha para mim. Veja. É que não dá para você ver lá embaixo as pernas. Tá vendo a cabeça? Então, isso é um exame que é realizado em casa, é o exame do sono. Ele chama-se esqueci. Polissonografia. Poli é o mapeamento do sono. E agora, esse tipo de exame é realizado na casa. Mas que coisa mais esquisita. Tá vendo aqui a cabeça? Ó, tudo. As coisas aqui, ó, saindo do nariz, da boca, que é para ver a questão respiratória, a questão pelo nariz, pela boca, os batimentos. Aqui tá a saturação, tem uma parte que vai para as pernas, que ele determina quanto você se mexe à noite. E esse exame, ele tá sendo necessário porque eu tô tendo uma extensão daquele virinho chatinho, sabe? Aquele que lá desde 2019 vem atormentando o mundo, ele não me abandonou, que foi, eu tive o Covid da Omicron, e eu tive problemas que ficaram no ouvido e no nariz, que deu o efeito de uma sinusite, apesar de não ter dor de cabeça, ele me atrapalha bastante a respiração, ele me cria crostas, porque eu acabei perdendo completamente o septo nasal. E o nariz, eu já coloquei o dreno 3 vezes. Isso quer dizer que, de novo, eu vou ter que fazer uma arrumação nesse dreno, porque ele saiu do lugar. É um dreno em modelo Y e uma das pernas saiu do lugar. E o nariz, como está sem o septo, ele criou uma espécie de uma úlcera, que será necessário fazer uma retirada, inclusive fazer uma biópsia nele. E pela primeira vez eu vim fazer o exame em casa, que me disponibilizaram porque eu estou na capital, em São Paulo. Se fosse para minha cidade do interior, não era possível. E a pessoa veio e começou a colocar, e coloca em tudo, ó. Tem que tomar um extremo cuidado para tirar o óculos. E disse, pode se movimentar como você quiser, você pode dormir na posição que você quiser. Obviamente que não posso só dormir de barriga para baixo, mas nas outras posições, inclusive essa é a finalidade do exame. É ver a sua movimentação, ver se você tem picos de apneia, ver, diz que você pode ir ao banheiro normalmente, não pode prender o cabelo, tudo que ficou preso, ligado às coisas, principalmente as partes do corpo e do cabelo, é junto com um creme, é um creme bem pegajoso, por sinal, que é para fazer essa transmissão. Isso é um cuidado que eu vou voltar para a cirurgia, mas eu percebo algumas coisas. Uma, quão prolongado está sendo isso? Eu passo dores, eu tenho momentos horríveis? Não. Mas eu, por exemplo, peguei o vírus da gripe de um neto e para ele se curou rapidamente. Para mim, cria aquelas bactérias que eu tenho até o vazamento pelo ouvido por conta de ter o dreno. Porque se não tivesse o dreno, acredito que isso seria um cumulativo. E sem dúvida nenhuma, um desconforto tremendo no nariz, com insistentemente, diariamente, muita limpeza no nariz, sempre com o nariz espirrando, escorrendo. Então é algo para se resolver, porque não é uma vida nada confortável. E nessa versão de ouvidos sempre entupidos e sempre o nariz desconfortável, você acaba respirando mais pela boca e pode ser aquela parceira desagradável que ronca. Apesar que eu não tenho muita reclamação sobre isso, mas no auge, que nos momentos antibióticos, sim, o marido falava: "Nossa, você roncou." É coisa que a gente prefere não ser aquela que promove dificuldade no sono do outro. Também, de verdade, eu falei para ele: "Grava. Grava porque eu quero ver." Ele falou: "Não, não tem problema, não tá me incomodando." Falei: "Grava que eu quero ver." Aí, de verdade mesmo, quando eu vi o ronco, eu falei para ele: "Olha, realmente,
Eu não roncava e isso daí é um ronco, mas eu vou falar uma coisa para você. Não sou eu que estou roncando tanto, é você que está dormindo mal, porque de verdade não era tanto ronco assim. Mas o ideal é você não roncar, que é sempre desagradável para os outros. Se tiver alguma maneira de resolver, e nós vamos descobrir agora. Por isso esses engates todos, que uma parte vem para o nariz, outra parte vai pegar até a movimentação da boca. Um outro pedaço que eu achei muito interessante e que da outra vez que eu fiz esse exame no hospital, apareceu o bruxismo, que é você dormir e apertar a arcada dentária. E isso ocasiona, além de alguns defeitos, né, que pode ocasionar nos dentes, pode ocasionar também dores que podem se tornar crônicas, como uma dor de cabeça ou alguma coisa assim. Da outra vez, apresentou um bruxismo leve, eu usei um período, aquele aparelhinho lá que depois você joga fora, não apresentou problemas de ronco, mostrou que eu sou agitada até para dormir, que eu mesmo no, nos momentos de, teoricamente, sonos mais profundos, eu sou uma pessoa que eu tenho movimentos, que eu tenho uma alteração, o que mostra que no dia seguinte eu não tive o sono reparador que eu seria o melhor para mim, para você e para todo mundo, né? É você acordar satisfeito. Agora eu tô tão esquisita, gente, com tudo isso aqui, mas a moça garante que eu vou deitar, que eu vou dormir, agora aqui eu mesmo vou cuidar de preparar a cama, e que é para eu dormir do jeito que eu quiser, me movimentar quanto eu quiser, porque essa é a finalidade do exame. Fica aí essa novidade de ser feito em casa, que eu achei. Não achava que isso fosse possível, e eu tenho um ganho fazendo em casa. Eu tenho mais disponibilidade de horário para escolher. Quando você vai fazer isso na clínica ou no hospital específico, você tem não é tão disponível assim. E como eu estou me preparando para fazer uma cirurgia para ver essa parte do nariz para tirar, fazer uma biópsia dessa pequena úlcera que ocasionou, e para também arrumar o dreno do ouvido, então foi para mim uma condição muito favorecida. São as sequelas, né? Não sei, alguém disse do Covid prolongado? Isso começou a me acontecer após o primeiro Covid, que foi do Omicron, mas eu já tive dois. Então vamos ver como é que eu acordo no dia seguinte. Meu marido falou assim que tá realmente uma coisa muito esquisita, não tô me sentindo desconfortável, não pesa nada, e espero que o exame seja completo, porque se eu tiver alguma desconexão ou alguma coisa que não permita um resultado satisfatório, eles repetem o exame, inclusive gratuitamente. Isso daí é por conta do plano. Espero que isso não aconteça, porque eu quero realmente resolver, então vou fazer um esforço para que eu durma do meu hábito normal, mas que eu não estrague nada e não atrapalhe nada de alguma conexão daqui. Outra coisa bastante curiosa é para ter um comportamento idêntico ao meu dia a dia. O que que é isso? Eu tomo o Sintroid de manhã, que é para tireoide, o Sintroid 50. Eu tomo Crestor, que é para o colesterol. Então, hoje eu tive dor de cabeça, eu tomei sim um Dorflex, porque eu acho que eu estava muito ansiosa. E eu tomei uma melatonina para dormir. Falou que isso é o procedimento normal. Né, que não era para eu fazer nada que mudasse da minha rotina, eu não fiz. Colocasse uma roupa confortável, escolhi um pijama bem facinho, foi tudo colocado por cima, né, ali pega até pelas costas, pega essa parte aqui abdominal, a gente fica super esquisita, tem uma outra parte que desce pela calça e vai lá na perna para ver quanto você bate as pernas, e aí é uma coisa que às vezes o marido comenta, que eu me agito muito e que eu às vezes eu fico batendo e ele vai se esparramando para o cantinho lá da cama, né? Então antes de cair ele tem que me fazer voltar para o lugar. Então vamos lá. Amanhã eu conto para você como é que foi. É uma experiência nova e eu vou fazer direitinho porque eu quero finalizar logo todo esse processo, esse procedimento. Porque senão eu não posso pegar avião, algumas coisas me dão algumas restrições por causa do ouvido que precisa resolver. Então, vamos lá, modernidade,
Vamos ver o que vai acontecer amanhã cedo. Eles vieram no meu horário solicitado às 22 e amanhã às 8 da manhã já estarão aqui para retirar. Torça você por mim, viu? Porque aí eu quero que amanhã tenha dado tudo certo, que eu não tenha desconectado nada numa agitação noturna para que eu possa ter esse exame realizado e vai ser o último exame antes da cirurgia. Se você precisar de alguma informação que eu possa contribuir para falar como é que eu estou fazendo isso ou como é que eu estou me sentindo, escreva aqui. E ó, esse é um assunto novo, né? Então vai lá. Se você não é do nosso canal, se inscreva, faça parte. É muito, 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 muito importante o seu comentário. Me conta se você já fez um exame desse, o que fez de diferença na sequência deste procedimento para um tratamento, porque a gente faz isso para ficar melhor, né? Então, vamos ver. Te conto amanhã como é que eu me senti a noite toda e com essas colas tudo aqui, ó, na cabeça. Gente, cada conexãozinha dessa, somente aqui, ó, tudo é colado com um creme que realmente eu nunca vi, mas é para fazer passar as transmissões. Um beijo. Boa noite para você e boa noite para mim também. Até mais.